Melodia pura, papai. Salve, minha rapaziada! Bora aqui, bora pra mais um videozão daquele jeito modelo. Bora que bora, minha rapaziada. A de impressão sempre é um acelerado. Já percebeu, rapaziada, nos vídeos? Pensa em um homem acelerado, parceiro, esse cara. Bora de marcha. Se ele passou, tem que saber, tem que passar, né? De latazinho e de minha lada. É melodia do começo ao fim, rapaziada. Posso nem tá tuxando tanto aqui, rapaziada. A moto tá sem gasolina. É pressão. Rapaziada, vocês preferem o quê? Um de latazinho, um torbal? Um de latazinho, um torbal ou um desmiolado, rapaziada? Desmioladozinho para escape original. Deixa aí nos comentários aí qual que você curte mais. Oh.
Aí o negócio. Botei gordinho de pressão já na mesma tocada, rapaz. É melodia, meus amigos. Vai? Deixa, ó. Deixa limpar lá, deixa limpar. Ei, eu vou passar. Aliás, eu paro aí, depois eu vou voltar, vou ir pra casa. Oi? Eu ia passar já ir embora, mas eu paro lá com você rapidão. Lá. Meu pagou. O meu também. Cara, que eu puxei, eu fiz aqui no banco. É capaz? Eu boto pra lá. O freio tá abaixo, rapaziada. Abaixo tá. O freio tá abaixo, mas tá sensível. Tô dando umas pesadas. Tá descendo no gosto. Partiu, rapaziada. Os meu ladozinho cantando. Passa na manhã, dá ligado, quem conhece, conhece. É melodia, meus amigos. A mão toda suada, rapaziada.
entrar aqui. E é nóis, minha família. Deixa aquele likezão pra fortalecer a família. E tamo junto, família. Valeu, falou e fui. Daquele jeito, modelão.